VIP presente nos melhores eventos da cidade. Celebra o talento de personalidades que são orgulho do Ceará. O cientista Fernando de Mendonça, a desembargadora Iracema do Vale, o artista Expedito Celeiro e o médico Sullivan Mota passam a compor o seleto time de 196 contemplados com o troféu Sereia de Ouro, criado pelo Sistema Verdes Mares, integrante do grupo Edson Queiroz. Receber a comenda Sereia de Ouro e ainda manifestar-me em nome dos agraciados é uma alegria indescritível, mas também uma enorme responsabilidade, tanto pela grandiosidade deste evento, como pela carreira exitosa dos demais homenageados. Impossível, neste momento, não lembrar do instituidor desta honraria, o empresário Edson Queiroz, cuja trajetória profissional contribuiu de forma decisiva para o desenvolvimento do Ceará. O troféu é uma das tradicionais honrarias de nosso estado e tem como proposta homenagear quem se destacou em diferentes setores de atuação, contribuindo para o desenvolvimento local. Só tenho a agradecer sua companhia, lembrando que o nosso encontro toda terça-feira aqui na sua TV Diário, a partir das 9h50 da noite, apresentando o melhor do colunismo social, saúde e muita informação. Quer continuar conosco, acompanhando os nossos bastidores? Tá aqui as nossas redes sociais, o nosso YouTube. Continua com a gente, porque olha, semana e o final de ano está super agitado. Super beijo, até a próxima terça-feira, se Deus quiser.